um barulho muito grande na suspensão do seu carro. Então, se você está com o seu carro aí fazendo barulho na suspensão, olhou o amortecedor, não é? Olhou que a barra estabilizadora aqui, junto aqui com a bieleta, não é? Venha desmontando aqui seu componente aqui, igual aqui, tá? Você vai conseguir achar o problema. Esse meu aqui, ó, praticamente acabou. Tem que trocar com certeza. Beleza? Se a dica te ajudou aí, deixa um like pra gente aí. Um abraço.